Nós somos Atenas. O show deve continuar. E aí? Certo? Graças a Deus é nóis. Um momento muito importante pra nós é esse. Aí, pode tirar onda, nós tá em casa, velho. Tá ligado? E é essas mesmo, SNJ, graças a Deus. Na balada de Satana, não fugir dos pensamentos. Senti que aquele filme era só coisa de momento. Ou não vou fazer do rap. Onde convenci com o dente e só levou um sacode. A nossa rima é social, fundamental, não somos moralistas. Não vamos tirar lição de moral. Ninguém me bate daquele jeito, mas isso foca. A sai da frente, lá vai pipoco. Ah, desse jeito não vai dar. E-mails de comunicações. Temos que saber expressar o nosso som. Tem que atingir as facções hereditárias. Do moleque um ganheta até o tizinho da terceira idade. Eu falo a realidade, verdade. Pra conquer no futuro, vai uma necessidade. Pra discutir com precisão, demais assumo. Ah, se no caso vier a tona, tona. Pentado no xerife do mundo da Gabucha. De 2000 até 2015. Mas como eu gostava, chava muito louco. Quando o soldado matava os indígenas, embarcava o guerreiro. Aí novamente, tudo de novo. Promovem as guerras, comercializam as armas, tornando outros países abaixo de um terceiro montão. 500 anos por aqui não foi diferente. A imagem não é nada, vê se não se ilude quando sobe com cachaça. A sai da frente, a vai pipoco. Vem, vem, vem. Na balada de Santana, não fugir do pensamento. Vem, vem, vem. Eu senti que aquele filme era só coisa de momento. Vem, vem, vem. Está lá em Hollywood. Vem, vem, vem. Onde os cineastas vêm bem que não se ilude. Então Pedro Álvares. Então Pedro Álvares. A espada de Cabral cortou as nossas raízes. Na escola não aprendemos nada disso. A professora não explicava nem o que era genocídio. Aí para com isso, os índios mais pomorta nada direito. Eu vou viajar, vou estudar a história da música brasileira. Brasileira, na época da ditadura caminhavam contra o vento. Os estudantes protestavam, reivindicavam seus direitos. No momento estou cantando, não sei se estou desmotivado. Fui no passado e até hoje sofro um atentado. Sofremos as mesmas influências. Mas vamos fazer por onde não pagar pra meu dia. Pelo bem, não do mal. Pelo voz de correio lhe enviamos esta carta. Leia com atenção, interprete com sabedoria. O maior investimento da casa da moeda. Através da leitura tu adquires um conhecimento. O cara muito famoso, intitulado herói do hoje, povo. Hoje se entender descoberto e se apossou do que era dos reis. Saga só ficar ligeiro. Lúcias de hoje a figurar carimbadar o dinheiro de plástico. A puta e descafe Deus. O mesmo que o povo ajudou a escravizar. E tem uma cultura perturbada. Quem sofre com isso é a maioria privilegiada. Historinha, conto de fadas. Uma roupa que é raciocínio da criançada. Chapéu vermelho, lobo da boca grande. Mas hoje os moleques preferem. Vem, vem. Sai da frente, ela vai de pouco. Vem, vem.